Paz do Senhor, todos bem-vindos ao nosso canal. Estamos aqui para gravar mais um vídeo para você. Nós estamos gravando agora todo dia um vídeo diário para você, com alguma explicação, algum estudo, alguma orientação. Então, antes de eu ler o versículo, já deixe seu like, deixe seu comentário, porque é muito importante para o nosso canal. Se não for inscrito no canal, se inscreve aí, porque vai nos ajudar também. E se compartilhar, daí fica melhor ainda, tá bom? Hebreus 10:25. Não deixando a nossa congregação, como é costume de alguns, antes, admoestando uns aos outros, tanto mais quando vedes que se aproxima aquele dia. Amados, o escritor aos Hebreus, que provavelmente, né, seja Paulo, não há uma afirmativa, mas há um, vamos dizer assim, um pensamento que foi Paulo que escreveu aos Hebreus, pelo estilo de escrita e pela saudação final do livro. Ele diz aqui em Hebreus 10:25, que já tinha problema naquela época, mas hoje é uma realidade muito maior, escala maior, que é as pessoas deixar de congregar. A Bíblia diz, não deixando a nossa congregação, como é de costume, alguma tradução diz, não abandonando a nossa congregação, como é costume de alguns. Mas a Bíblia diz que conforme isso acontece, nós temos que admoestar uns aos outros, exortar uns aos outros a não fazer isso, porque quanto mais a gente vê que se aproxima aquele dia, ou seja, quanto mais você vê que está se aproximando da volta de Jesus, nós temos a obrigação de alertar as pessoas que estão seguindo por este caminho. E hoje, irmãos, infelizmente, nós estamos vivendo numa realidade onde a escala sobre esse assunto é muito maior. As pessoas hoje estão deixando de congregar. As pessoas hoje acham que pode ir num culto uma vez por mês, que é o suficiente. Entendeu? Sendo que nem uma vez por semana seria suficiente. Mas as pessoas estão hoje com essa linha de pensamento. E tem também uma linha de pensamento que justifica esse assunto de não ir à igreja, que nós somos a igreja. É a maior mentira do diabo isso. Você não é igreja de jeito nenhum. A Bíblia diz que a igreja, está lá em 1 Coríntios capítulo 12, versículo 12, a igreja é um corpo e Cristo é o cabeça do corpo. Ou seja, você pode ser uma mão, você pode ser um pé, você pode ser uma língua que fala demais, mas a igreja você não é. Você é uma parte do corpo da igreja, mas a igreja só é igreja quando está junta, ligada e unida. Quando nós nos reunimos para congregar, somos igreja. Daí nós somos igreja. E muitas pessoas estão se afastando da igreja. Isso é em geral, irmãos. É trabalho, é festa, qualquer coisa as pessoas desprezam a igreja. Até a Santa Ceia. As pessoas desprezam o corpo e o sangue do Senhor. E isso é um pecado grave, grave. É pecado você não congregar. É pecado você ter culto na sua igreja e você ir em culto na outra igreja. Errado isso. A Bíblia diz que a ovelha segue o seu pastor, lá em João capítulo 10, ouve a voz dele, e jamais seguirão os estranhos. Se você tem uma igreja, se você tem um pastor, você tem que ser fiel a esta igreja. É debaixo da cobertura dela que você está. Mas muitas pessoas, amados, às vezes ficam fazendo isso, pulando de igreja em igreja, vai ali, vai aqui, porque não quer compromisso. Muitas vezes esse tipo de pessoa não é fiel financeiramente à sua igreja. E daí
que é justificar indo aqui e ali. Pois, amados, quem não está ligado num corpo está fora do corpo. Se você faz parte de uma igreja, você tem que estar ligado a essa igreja, você tem que estar congregando nessa igreja, porque se você está numa igreja e fica indo para lá e para cá, para lá e para cá, a igreja que você está indo, você não é parte dela, você não está ligado a ela, você não está debaixo da cobertura dela e você é um membro sem corpo. E se você pegar um membro e arrancar do corpo, esse membro vai apodrecer, vai estragar e vai morrer. Mas eu te dou uma notícia. O corpo sobrevive sem um braço, sem uma mão, sem um olho, sem uma língua, sem um pé, sem uma perna. O corpo sobrevive até com um rim só, sem um outro rim. Mas o membro que é tirado do corpo, este morre. Então, nós não podemos deixar de congregar. E a Bíblia diz o seguinte, não deixando a nossa congregação, em alguma tradição diz abandonando, como é costume de alguns. Algumas pessoas estão fazendo isso como costume. E a Bíblia diz que nós não temos que seguir esse costume. Nós não podemos acompanhar essas pessoas, porque senão você está cometendo o mesmo pecado que ela. Sem contar, né, irmãos, que Deus é justo. Às vezes acontece, a gente é pastor de igreja aqui, a gente tem experiência, acontece da pessoa chegar na igreja, né? Já aconteceu que chegar na igreja que quer tirar a vida, saiu para se matar e teve encontro com Deus aqui, pessoa que estava na prostituição, entendeu? Pessoa que estava no estelionato, pessoa que estava nas drogas, daí Deus liberta. Pessoas que estavam no casamento destruído, daí Deus liberta, Deus salva, Deus transforma na igreja. E daí, de repente, a pessoa vira as costas para a igreja, vira as costas para o pastor que ajudou ela, e você acha que Deus, justo como ele é, ele não vai cobrar essa atitude dessas pessoas? Eu sei de casos de pessoas que abandonou a igreja nossa aqui, entendeu? Que hoje estão com a vida destruída, estão em depressão, querendo morrer. Por quê? Porque ingratidão, irmãos. Então, nós não podemos deixar de congregar. Congregar é uma obrigação do cristão. Uma obrigação do cristão, congregar. Ele tem que estar na igreja. Tem que ser fiel à igreja que ele congrega. Por quê? Porque foi ali que Deus levantou ele. E a ingratidão, nem Deus aceita. Nem Deus aceita. Entendeu? As pessoas, muitas vezes, tomam essas atitudes por rebeldia, por não conhecer a palavra. Eu costumo dizer o seguinte, se a sua mulher ou seu marido fizer uma janta para você, né, e daí você chega em casa, do trabalho, e diz, olha, hoje eu não vou jantar aqui, eu vou jantar no vizinho, eu vou jantar na vizinha. Você ia arrumar confusão para você. Pois a igreja que você congrega se preocupa em preparar um alimento para você todos os dias. E quando você deixa de congregar na sua igreja e vai congregar na outra, você está desprezando o alimento que foi feito para você. Quando você faz parte de uma igreja e você não ajuda essa igreja, você não contribui para essa igreja, é a mesma coisa que você, amados, e morar numa casa com vários irmãos, todos os irmãos trabalham e ajudam na casa, ajuda a pagar a luz, ajuda a pagar aluguel, ajuda a pagar a água, ajuda a pagar a comida, que é comida naquela casa, e você trabalha, e você come, bebe, usufrui daquela casa, e você não participa com nada. É a mesma coisa, irmãos, aquele que congrega e não honra a Deus na igreja que congrega. Entendeu? Então, amados, nós temos que olhar para a nossa maneira que nós estamos vivendo nos dias de hoje.
Não deixe de congregar, porque você vai perder a sua salvação. Vai nessa que você em casa, você está bem com Deus. Vai nessa que do jeito que está, você está certo. Vai nessa. A igreja não precisa de você. É você que precisa da igreja. Por que a igreja não precisa de você? Porque a igreja precisa da cabeça. Qualquer membro que estiver ligado nessa cabeça está salvo. Qualquer membro que estiver ligado nessa cabeça vai sobreviver. Mas qualquer membro desligado desse corpo vai morrer. Então, não deixe de congregar. Eu estou falando aqui no sentido geral. Esse vídeo vai ser mandado para muitas pessoas e vai ficar no YouTube. Entendeu? Então, não abandone a vossa congregação, não deixe a vossa congregação como é costume de alguns. Antes, admoestando uns aos outros, exortando uns aos outros, quanto mais você vê que se aproxima aquele dia. Nunca teve tão perto esse dia. Nunca teve tão perto esse dia. Nunca vivemos tão claro as profecias como estamos vivendo nesses dias. E daí, irmãos? Vamos ficar brincando? Hã? Vamos ficar desprezando a casa de Deus? E se Jesus vier numa hora em que você poderia estar congregando e você está lá sentado, deitadão, na frente da Netflix e não veio adorar a Deus? Aprenda a priorizar a igreja, a casa de Deus. Busque o reino em primeiro lugar e as demais coisas serão acrescentadas na sua vida. Mas não podemos deixar de congregar. Amém? Deus abençoe você ricamente. Peça perdão das suas atitudes e tome uma posição diante de Deus. Deus abençoe você ricamente. Em nome de Jesus.